Boa tarde a todos. Programa Mais chegando para você nesse 14 de julho, terça-feira, chuvosa hoje aqui em Porto Alegre. Melhor, chuvosa acho que no estado do Rio Grande do Sul inteiro, ou parte do Brasil. Mas bota a chuva, menino. Pode disparar a música aí, porque hoje combina tudo. É muita chuva, é muita poça d'água, é muito bueiro sujo, gente. É. Cadê os sujinhos? Verdade, depois eu vou falar dos sujinhos aí. Olha, vamos fazer a prece para ver se para de chover. Para ver se para. Vamos pedir a sabão para Santa Clara, para clarear. Para ver se para essa chuva. Pelo amor de Deus, o que, que vai acontecer com o nosso Rio Grande? É muita chuva na sua. Na Grande Porto Alegre é aquele caos. Verdade, Maurício. Cadê as fotos aí da chuvarada que está deixando todo mundo alagado? Olha, gente, olha aí. Para você que está em casa assistindo o programa, na sua casa que não tem água, a não ser uma goteirinha. Para você que está curtindo essas imagens na cidade de São Leopoldo, gente. Incrível. Gente, o que, que vai acontecer? Imagina as pessoas que moram ali, principalmente no bairro Esteio, que estão ali, ó, tiveram que abandonar os seus lares. A água inundou. Ainda sábado eu passando ali pelo Rio dos Sinos. Eu até comentei com a minha namorada. Gente, que rio grande é esse, hein? Olha, um senhor rio, a gente passa ali, não dá nada pra lado do cima. Quando vê ele lá mais pra dentro, poxa, é o senhor rio. Eu ainda comentei, e esse rio costuma transbordar. E dá isso, mostra as imagens aí do que está acontecendo na nossa cidade, no nosso estado do Rio Grande do Sul. Gente, é preocupante. Muitas pessoas na Serra Gaúcha já estão deixando de sair. Tá aí, ó, imagens aqui na Grande Porto Alegre. A chuva tomando conta. Da hoje pela manhã ouvi uma manifestação do secretário de Novo Hamburgo falando justamente sobre isso, gente. O grande problema é que as bombas não estão dando conta, além da demanda do volume de águas, é a quantidade de sujeira nos esgotos. É, onde chegam as bombas para captação de água, eu acho que a bomba perde mais tempo para limpar a sujeirinha. Sinal, vocês já viram quanto a gente produz de lixo? O quanto cada pessoa produz de lixo diário? E boa parte desses lixos, infelizmente, vão para os rios, vão para o esgoto público. E aí dá aquela dor de cabeça, né, gente? Aí entope, os canos entope, não adianta, né, gente? Se não limpar a pia, o ralo lá, vai entupir o cano. Agora imagina numa cidade, quando tu vê assim, por exemplo, o riacho aqui na Avenida Ipiranga, o arroz dilúvio, mais conhecido como riacho, entupido de lixo. Aham, entupido. Ah, mas eu vou largar esse lixinho aqui, não dá nada. Não dá hoje, gente, vai dar amanhã. Então esses cuidados todos temos de ter, não importa onde se mora, na Grande Porto Alegre, em Caxias, ou em qualquer parte do estado, aqui na capital. Olha, gente, tá aí o resultado, ó. Tá aí o resultado. Claro, não vou negar que esse é um dos grandes volumes de água que há mais de 20 anos não era registrado, essa quantidade de água aí, de chuva. Muita chuva nessa hora. Mas deixa pra lá, a gente pede que todos aí, as pessoas que estão assistindo o programa, que se intere também da forma de ajudar essas pessoas que estão desabrigadas neste momento. Então, para você que é da Grande Porto Alegre, sabe que tem desabrigados, ó, procura colaborar. Teve uma família que dormiu numa praça essa noite, porque não tinha abrigo. Poxa! E aí tu vai vendo pessoas sofrendo, porque com essa chuva, gente, como é bom ter embaixo do cobertorzinho, né? Bem quentinho na casa, mas aí vê quantas pessoas estão passando aí um sufoco. Em Santo Ângelo, nas Missões, pelo menos 30 casas ficaram danificadas pela chuva de granizo. Por sinal, até estavam prevendo que hoje aqui na capital teria também aí granizo, né, gente? A gente tem que cuidar, hein? Isso é perigoso, porque aí foi no telhado, aí aparece aquela goteira. Olha, vamos pedir para Santa Clara clarear, para os orixás abençoar, para melhorar. É nessa hora quando a gente lida com as intempéries da temperatura, é da natureza, né? A gente tem que pedir a Deus, tem que pedir aos orixás, tem que pedir aos santos, muita fé nessa hora e muita paz para que todos
fiquem bem, né? Que pare essa chuva aí para melhorar a situação do povo gaúcho. Eu já vou dando meu boa tarde a ela, minha colega de trabalho, Ellen de Oiá. Boa tarde, Ellen. Boa tarde, pai Pedro. Boa tarde a todos que nos assistem. Infelizmente, está crítica a nossa situação, né? E hoje, terça-feira, dia de Xangô e Ansã. Dos raios e trovões. E né? do granizo também. E do granizo. E do granizo também. É verdade, vai jogar umas pedrinhas de gelo. E não é pro uísque, não, gente. Porque vem lá na cabeça, vem no telhado. Tem posts, inclusive, na internet dizendo que o São Pedro anda meio bipolar, né? Uma hora esfria, outra hora agora, esquenta. Agora, o Ellen, chove. Eu não cheguei a comentar com a Cris, eu acho que nós não temos a foto. No início do ano. Nós que estávamos no litoral e aqui na capital, o céu estava aberto. Tu soube que criou uma enorme nuvem no litoral. Eu vi, o meu filho me ligou, pai, vai cair o mundo. Disse, que houve? Tem uma nuvem aqui em Porto Alegre, mas não deu 5 minutos, já estava no litoral. Essa nuvem de tamanho gigantesco. Diz que ontem no litoral, essa nuvem apareceu, diz que assustando alguns moradores, né? Dessas questões climáticas. É uma coisa assustadora. Quando tu olha para cima, será que isso vai vir loma abaixo, como diz o Galdério? O que está acontecendo com a natureza, gente? Acho que o Brasil, Ellen, está caminhando para um processo de muitos acidentes naturais, da mãe natureza, começarem a acontecer aqui, terremotos. E tem gente que fala tanta coisa que chega a dar um medo na gente. Mas parece que algumas coisas já não são privilégio, ou melhor, não são os desfavorecidos, que são o Caribe, o Hemisfério Norte, também aqui no Sul. Aqui numa praia do Nordeste, gente, o pessoal estava vendo um ventinho que estava na praia. Tu viu o vídeo? O ventinho na beira do mar, e aquele ventinho veio vindo. Era o redemoinho, gente. Começou a levantar tudo, cadeirinha, placa e isso e mais um pouco. Amanhã só está inspirada. Está inspirada, acho que o Brasil que está virado, não só politicamente, mas também com essas intempéries da natureza. Coisas que assustam a gente, né? Deixa eu até tomar minha aguinha e ali ler a carta do dia de hoje. Por favor, me dá boa notícia, hein? Me dá notícia má. Não vai fazer que nem o homem da temperatura ou a mulher da temperatura. Até por sinal, eu quero mandar um beijo, um abraço. Não tá me assistindo, mas os fãs eu tenho certeza. A Maju. Ai, meu Deus. Ô, neguinha boa, né? E querida e linda e maravilhosa. Verdade, uma excelente profissional que foi aí... É racismo, né, gente? Pô, não dá pra entender, mas adorei a manifestação dela. Isso aí foi vários dias aí de repercussão e principalmente pelo apoio que ela teve da imprensa e das redes sociais. Maravilhoso, né? Então a Maju é que com certeza vai brilhar com que hora no cenário principal do Jornal Nacional. Tá aí, ó. Olha que preta mais linda, que cheia de graça. O que que foi, excelente, Ellen? Por que que tu me olha assim, uma hein? Excelente profissional também. Mas olha, então tá aí a Maju. Chegou, né? Numa das... Tá certo, né? Tá ela que dá o tempo. Ela que dá o tempo. Não sei se tá errando, se tá acertando, mas depois a gente vê. Ellen, eu quero saber o que que vai dar as cartas do Zona Ellen. Bom, menos mal. Pelo menos uma notícia boa. A cartinha do dia é extremamente parar a chuva. Positiva. Não digo pra parar a chuva, mas aqui marca a carta dos caminhos, pai Pedro, indicando o quê? Apesar dos caminhos tortuosos que temos a opção, e sempre no final deste caminho a gente tem que seguir adiante, gente, porque no final sempre vai ter um sol que brilha, que nem agora, chove, o pessoal não sabe quando é que vai parar a chuva, mas uma hora ela para, e a gente é que não pode parar, sempre seguindo em frente. Se tiver como estender a mão para alguém que está do lado, né, para alguém que necessita, um vizinho, um amigo que está necessitando, que ficou debaixo d'água, que a casa perdeu alguma coisa, se tem alguma coisa sobrando, faça a sua caridade. O importante é seguir a caminhada e às vezes também auxiliar as pessoas a seguir a delas. Então tá certo, Ellen. Agora, para você que quer participar do nosso quadro Espiritualidade, acesse o nosso site www.xum.com.br, 24 horas com você na web. Clicou lá no nosso site, enviou lá para o pedido de ajuda a sua mensagem, a gente vai responder aqui no programa agora. Se você também é nosso amigo no Face, pode ir direto no Facebook. Muito obrigado, Cris. Se você é amigo no nosso Facebook, clique lá no botão curtir, seja nosso amigo. Olha, dá os seus pitacos, não, gente? Seus comentários, assiste os posts ali que estamos colocando todos ali no Face, tá aí o nosso Face para você conferir, com dicas e simpatias. Aí no Face está recheado, tem muito mais matéria no Facebook do que propriamente lá na página. Aí está carregado de coisas. Se você tiver paciência em olhar a quantidade de posts, aí tem bastante. E claro, também tem o nosso canal no YouTube, Algo Mais TV, nosso canal do YouTube, que lá estão todos os vídeos. Ontem ainda eu estava assistindo, hoje pela manhã, estava assistindo um videozinho lá que está dando quantidade de views enormes, tá? Daquele do Amor Cafajeste.
no programa do Amor Cafajeste, dia 29 de julho. Tava conferindo. Tá aí, ó, nosso canal do Algo Mais, com todos os vídeos. A gente vai atualizando aos poucos, tá? A fita vai chegando, vai baixando, vai levando e vai enviando. Tá aí pra você. Tá bom, gente? Claro. Mas, seu Pedro, eu queria contratar com o senhor o mais rápido possível, mas não tenho crédito. Como é que eu faço? Pelo WhatsApp, gente. Tá aí o nosso número pra você do WhatsApp, que você interage conosco a partir desse momento. E aí, vamos uma cartinha. Vamos sim. Olá, pai Pedro, estou com um problema em minha casa. Muitas brigas vêm acontecendo na minha família desde que comecei a frequentar uma casa de religião. Ué, você foi lá para se ajudar e acabou piorando? Isso pode estar acontecendo porque estou absorvendo cargas negativas? Dá uma olhadinha para ela, Ellen. É, pai Pedro, aqui realmente me mostra. A Yansa me falando da carga de Eguns. Minha querida, nem todo lugar. Precisamos, né, praticar a nossa espiritualidade, trabalhar a nossa espiritualidade. Porém, pai Pedro, existe uma triste realidade, que nem todos os locais são adequados. No caso aqui, minha amiga, não, realmente essa casa não está te fazendo bem. Está te sobrecarregando. Detalhe, pai Pedro, ela não deve ter dito, mas assim, ó, ela está com um cansaço não só físico, quanto espiritual e emocional também. Né? Então, essa carga espiritual que ela está absorvendo na casa, em vez dela receber carga, ela está sendo sugada e recebendo uma carga negativa. Mas que coisa! Cheguei a gaguejar aqui, gente. É. Ô, Ellen, quer dizer que uma pessoa, de repente, pode ir buscar uma ajuda? Exato. E aí, pela fragilidade dela espiritual, pode sair se complicando mais ainda? Pode sim, porque nem todos os lugares são adequados. Mas isso para todas as religiões, tá, gente? Não é só a religião. Sabe que eu sou daquele conceito que tem pessoas que são do tambor, que tem pessoas que são da igreja, que tem pessoas... Espiritismo. E aí vai, tá? Claro que eu sempre costumo falar às pessoas, né? Olha, gente, carga terra se resolve no terreiro. É, o espiritual terra, aquilo que nos rodeia, que nos deixa mal no momento, na vida que vivemos, com o dia a dia, com as dores de cabeça, que acontece todo dia, né? Todo dia é uma batalha. E essa batalha irão surgir desafios, dificuldades, e a gente tem que ter força para superar elas. Agora, não resta dúvida, tem que cuidar sim. Bom, gente, a gente está deixando o número do Ilê aí para você fazer o seu agendamento de consulta. No Ilê Oxundocô, de segunda a sábado, das 10 às 20. Eu vou lá conversando com a Isa. A Isa já está me esperando aqui também, Elias. Logo, logo já volto contigo. Pois é, gente. Então, atendimento no Ilê de segunda a sábado, das 10 às 20, com hora marcada. Liga agora, aproveita a promoção que estamos realizando. É, você liga e tem desconto na consulta com Pedro de Oxum, com os consultores. E, ó, qualquer trabalhinho, não importa ele, 5 parcelas no seu cartão a gente está dividindo. É uma maneira muito especial para a gente ajudar aí a todos, procurar beneficiar as condições que não estão nada fáceis, né? Nada fácil. Hoje quem está ganhando dinheiro é dono de telhado, encanamento, material de limpeza. Imagina o lodo, gente, dessas casas. Eu só fico pensando nisto. Mas eu vou dando meu boa tarde. Ela, minha outra colega maravilhosa de trabalho, Isa de Oxum, boa tarde. Boa tarde, pai Pedro. Boa tarde aos nossos amigos do Algo Mais. E eu tenho um beijo especial hoje, pai. Novidade, Isa, manda não, beijinho. Não, mas hoje é um beijo, assim, de mas solidariedade. Mas pra quem, já que é tão especial, pra quem? Pra cidade de Esteio. Os moradores de Esteio, de bairros mais submersos, passaram a noite retirando as pessoas das que casas, horror, levando para ginásios, porque a Defesa Civil não apareceu. Então, as pessoas fizeram o que o Estado, o município, deveria de fazer. E isso é maravilhoso, olhar para quem precisa. Solidariedade. É importante que nessa hora, acho que todo mundo... A comunidade realmente foi dessa. Esse espírito, né? Por isso que a gente pede, eu acho que já deve ter locais para doação, para alimentos, para roupa, com esse frio, porque está frio, né, gente? Agasalhos, colchões... Procure saber da maneira que você pode ajudar. Até está sobrando uma roupinha, em vez de mandar para os parentes, então bem, manda lá para aqueles que não têm, tá? E que eu acho que cada município de Porto Alegre deve estar já organizando mutirões para resolver o problema dessas pessoas que perderam seus lares em prol das cheias, né? Das chuvas que aumentaram o volume dos rios, esgotos que não funcionaram, que agora pouco importa. O que importa é que pessoas estão precisando. Isa, vamos dando continuidade ao nosso trabalho para as pessoas que nos escreveram. Olá, Pedro, me ajude. Tá? Hoje é só dia de espiritualista, já vi, né, aqui, ó.
Trabalho na Umbanda e no Exu há mais de 5 anos. As pessoas da minha corrente estão crescendo na vida. Só eu que não estou, seu Pedro. Eu vou pra... Ai, gente. Quem tá olhando isso aí? Não, tô ouvindo. Tá fazendo uns olhinhos pra mim. Eu tô ouvindo. Tá bom. Eles que só estão... Só os outros evoluem, eu não. Eu acho um absurdo isso. O que está acontecendo, seu Pedro? Por que minhas entidades não me ajudam? A Isa vai falar, mas depois eu falo, tá bom? Tá bom. Vamos ver. Mas não é que as entidades não ajudam, né, Pai Pedro? É que, na verdade, essa pessoa tem uma concentração de energia negativa que ela traz para si e não consegue tirar de si. Tá então, certo. Falta o respaldo para si mesmo. Bom, Isa, posso ensinar para o pessoal? Melhor, vou falar para o pessoal como é que é. Diga, pai. Primeiro, casa de ferreiro e espeto de pau. Há pouco estava conversando com a Isa a respeito desse assunto. Dois, a pessoa que dá o dom espiritual, ela dá para as demais pessoas. Jamais proveito próprio. Proveito próprio, a gente tem que trabalhar mesmo. Muito para que as coisas possam crescer na vida. Demais! Então, gente, quem trabalha para a espiritualidade é doar. Principalmente quando a gente está falando ali de Umbanda e Exu. O santo, o orixá, já é uma coisa mais pessoal, porque tu faz para ti. Mas mesmo assim envolvem pessoas. Porque o axé só é distribuído quando o conjunto está em alta. Caso contrário, não, né, gente? Eu digo assim, não existe batuque de um santo só. E de uma pessoa só. Não existe, gente. Batuque, eu digo, cultura e urubá. Ali existem pessoas. É assim que se... Que expande o axé. E aí a gente espera que todos se beneficiem disso, claro, com a vida, dando condições de trabalho, melhorias na vida, mas não que caia do céu, não que caia do céu, a gente já sabe, bem chuva mesmo. Então a gente não dá para brincar com isso. Mas aqui, ó, meu amigo, a sensação é que tu tá muito confuso com o que se refere à religião e espiritualidade. Você deu para observar, sim, você tá muito confuso. Toma tendência, vai se ajudar. Eu acho que os valores do nosso amigo estão meio invertidos. Agora, né? Tu sabe que esses são os valores de muitos, sabe? Infelizmente é o que acontece. Todo mundo quer comprar o passezinho do céu, o terreninho no céu. Ah, mas isso é coisa de evangelho. Tem batuqueiro aí que entra pra religião, se faz obrigação, recebe a entidade, vai desenvolver achando que vai tirar algum proveito pessoal. Não, né? Tem dois grandes erros do nosso amigo ali. Responda, né? Pra mim, Eli. É, os dois grandes erros que eu tô vendo nele é, primeiro, meu querido, tá achando que a grama do vizinho é mais bonita do que a tua. Na realidade, no momento... E o segundo grande erro, você está fazendo um trabalho espiritual esperando o retorno, né? Como diz o Pai Pedro, não é assim. No momento que você faz um trabalho espiritual, faz parte de uma corrente, recebe uma entidade, a entidade está ali para ajudar aos outros e não a ti. Ah, mas como é que eu vou fazer esse trabalho se ele não está ajudando a mim? Indiretamente está espiritualmente, Ellen, a entidade faz isso. Mas Ellen, assim... É, Ellen, é o que eu falo às pessoas. Gente... Para você melhorar ou tirar ou resolver um problema, não é entrando para a religião que vai resolver. Por isso que eu digo, na minha espiritualidade, na minha religiosidade, existe uma coisa chamada ebó, uma coisa chamada trabalho. Um objetivo, ó, meu problema é caminho trancado em uma área profissional, tu vai lá e resolve. Nem por isso tu precisa ser da minha religião. Até digo, 99% de quem realiza o trabalho não é para as pessoas de religião de matriz africana. As pessoas que adentram a religião e fazem parte da religião são membros de uma religião. Agora, quem vai buscar os serviços, que é um trabalho de união, tirar carga, acertar caminho, melhorar karma, se o Pedro vai ter que entrar para a religião, não, meu amigo. Você vai continuar evangélico, você vai continuar cristão, você vai continuar budista, quer dizer, não. É uma prestação de trabalho que nós realizamos e pronto, ponto. Não existe envolvimento religioso. Por que, Hélio? Porque muitas pessoas que eu vejo na rua, seu Pedro, eu tenho vontade de ir lá jogar um busco com o senhor. Eu estou há 10 anos pensando, é o que eu vejo, sabe? 10 anos. Ontem ainda falei com uma moça, 10 anos. Há 10 anos que eu tenho vontade de vir falar com o senhor. Eu levei 10 anos, mas vim. Tá? E ela chegou, porque eu sempre te receio. O meu pastor disse que vocês são coisa do mal aí. Tudo bem, é a ideia dele. Ninguém é do mal. Melhor, do mal são as pessoas, não as religiões. Tá? E aí, gente, aí eu falando para ela... Não, não tem nada a ver. A gente vai trabalhar para você, a gente vai cuidar desse problema de energia terra. E tu vai continuar indo lá ver o teu pastor. Normal, gente. São coisas bem diferentes uma da outra. Por isso que eu até chamo assim, dois contextos bem profissional. É prestação de serviço, tá bom? Ah, quer entrar para a região? Bom, aí a conversa é outra. Aí o assunto é outro. A Jussara também nos escreve aqui do bairro Rio Branco.
Olá, seu Pedro, sonhei que estava entrando em um túnel onde era tudo escuro. É, seu Pedro, do lado direito ali estava cheio de bichos e do lado esquerdo eu vi alguns amigos de branco com uma luz e eu falava com eles e ninguém me respondia. Fiquei muito aflita, seu Pedro, achei que estava morta. Ui, o que, que significa isso? Ela que teve um sonho pessoal, teve uma moça que me mandou para o meu WhatsApp e eu peço, tá, gente, participe do WhatsApp do programa. O meu particular também anda por aí, tá? Mas pega o número do nosso WhatsApp, pode colocar o nosso WhatsApp, tá aí, ó. Esse é o que a gente responde aqui no programa, responde para ela. Né? É, pai Pedro, o que, que nos mostra aqui? Primeira questão, minha querida, tu tá com carga? Sim, esse teu sonho ele indica carga, acho que tu tá bem numa divisória. Ela, a nossa amiga possui o que a gente sempre chama de fragilidade espiritual. Então, realmente tu participou de uns dois, tu foi aos dois, visitou os dois mundos, né, pai Pedro? Aonde viu a carga que te rodeia e a positividade que também te rodeia. Na realidade, o que, que você precisa? Uma boa limpeza para equilibrar essa energia que tem na tua volta, retirar de perto essa carga que está na volta, pai Pedro, e impedindo as tuas alegrias. E o que, que me mostra aqui? Ela tem, inclusive, tem um destino espiritual na vida dela, sim. Sério? Sério. Bom, eu vou lá conversando com a... Obrigado, Cris. Eu vou lá conversar. A Cris manda uns recadinhos pelo TP. Fica trocando uma... Ah, tu viu? Eu vi. Tu é passada. Bom, gente, eu vou ali conversando com a Isa. Por quê? Porque sonhos é algo... Será que... O que, que é os sonhos, afinal? É bobagem? É meu subconsciente, Isa? Ou é um aviso de algo espiritual? Porque eu tenho essa música que me mandou pelo WhatsApp. É bem terrível. Mas o que, que tu me dá? O sonho é um alerta, Isa? Muitas vezes sim, vai, Pedro. Muitas vezes é uma manifestação do subconsciente que faz aquele registro para que a gente atente para alguma situação. Tá bom, então. Então responde essa cartinha da nossa amiga que me mandou através do WhatsApp. Olá, seu Pedro, meu nome é... Vou chamá-la de Maria de Tramandaí, tá? Essa noite tive um sonho muito ruim e agonizante. Não é que é a primeira vez que tenho esse tipo de sonho. Ela disse que não, já teve outras vezes. Deve ser a terceira vez. Sonho com um capeta. Mas que coisa, com tanta gente. Com Giannichini, com Brad Pitt, que mais? Que é o ator da moda aí. Tanto jogador de futebol, mas logo sonha com capeta, guria. Oh, mas tinha que dar uma melhor ocupação esses sonhos, tá? Ela disse que sonhou com capeta e não em uma figura, mas ele baixando em pessoas. O capeta estava baixando umas criaturas. E eu presenciando como se fosse algo para mim. Esses dias sonhei que ele baixava em mim, seu Pedro. Horrível! Passo o dia todo impressionado com esse sonho. Hoje é um dia, seu Pedro. O senhor acha que pode ser eu, seu Pedro, que estou com o capeta? Aguardo resposta desde já, agradeço. Assisto o programa todos os dias. A nossa amiga Maria de Tramandaí. Não é esse nomezinho, tá? Mas eu vou responder. Olha a fragilidade dessa moça, eu já te digo, tá? E o conceito também, né, que ela tem da energia negativa, ela já associa com o capeta. Já associa o capeta. Realmente existe uma insegurança importante nela e aquilo que a Ellen acabou de falar, uma imensa fragilidade espiritual, então ela se abre justo para o negativo. É preciso tratar essa parte espiritual porque existe uma situação de acompanhamento e esse acompanhamento, no sonho, ela consegue enxergar como o capeta, como ela chama. Tá bom, eu vou lá conversando com a Elisa. Porque de fato, gente, os sonhos é um alerta. Talvez seja o nosso alerta, o nosso alarme, né? Que dá aquele toquezinho para que a gente acorde. Não tô falando acordar do sonho, não. Mas acordar para a vida. Eli, tu acredita em sonhos? Eu acredito. Acredito sim, pai Pedro. Eu, por exemplo, não sou de sonhar muito. Pois eu também não. Eu durmo a noite toda. Mas quando eu sonho e lembro do sonho, com certeza é bater e valer. Tem pessoas que sonham e é o inverso, né? Tem pessoas que têm aquele sonho premonitório e é exatamente o inverso daquilo que sonharam. E tem pessoas que não, gente, que sonham exatamente com aquilo que vai acontecer. Pois olha, a carta que eu recebo aqui é uma carta também, praticamente, Ellen, de quase um tormento. É tormento, porque tem pessoas que têm visão, premonição e tem pessoas que sonham. E a carta da nossa amiga, ela diz que já tem até medo de dormir. Ela diz que tem. Porque diz que o que ela sonha é batata. Ela diz que, seu Pedro, eu sonhei é batata. Vai acontecer. E ela diz que horas tem medo de adormecer já lá pensando o que vai acontecer. E a nossa amiga de Caçapava nos escreve dizendo assim, seu Pedro,
tive um sonho. Ela que já me contou esse histórico dela, que disse que o que ela sonha é batata, dá mesmo. Ela disse que tem um casal, que é o irmão dela e a cunhada, uma família perfeita. Ela está em pânico, porque sonhou que ambos estavam viajando por uma viagem dos sonhos. Diz que era aqui para o norte, né? Diz que iam fazer aquela viagem, sabe, do Brasil, de fora a fora. E ela disse que sonhou que eles bateriam na traseira de um caminhão. Olha o sonho! Ela me dá esses detalhes, Ellen. E ali perderiam a vida do marido, que é o irmão dela, duas pessoas, a esposa e dois filhos. Ellen disse que está num sofrimento muito grande, porque o irmão falou a ela, esta semana passada, que eles vão viajar no mês de outubro, novembro, que é o período das férias. Ela está em pânico. Os familiares dela, o irmão, são um tanto céticos, não acreditam muito nela. Dizem até que ela é doidinha, né? Porque é bem assim, né, gente? Quem tem essas premonições, muitas vezes, é tido como pessoas perturbadas mentalmente. Ellen, ela nos pergunta: seu Pedro, posso fazer algo para evitar o pior com minha família? Primeiro, tu me responde, esse sonho dela tem fundamento? Total. Meu Deus, Ellen. Total. Meu Deus total do céu, Ellen. O fundamento realmente é que me mostra a questão das perdas e da... É uma tragédia familiar, tá? Olha ali, gente, olha a cruzinha. Essa é uma cruz de luz? O que que é? Não, cruz não. Pra mim é cruz, né? Nessa questão mostra que o que que ela sonhou? Sonhou com algo que está no destino deles. Essa perda toda que e essa tragédia isso? Está no destino. Arruma e como, isso, e como travar algo que está no destino de alguém? Pois é, tu pode amenizar isso. A gente pode amenizar, sim. Sabe por quê? O Ellen, eu conversava com um rapaz essa semana e eu sou daquele contexto, gente. Quando aparece, a câmera passa para mim aqui, gente. Quando aparece a cruz, agora mostra a cruz de novo ali, a cruz. Ela está aparecendo para prevenir de algo ruim. Quando aparece algo de ruim ou a premonição, é que você pode fazer algo para evitar. Com certeza. Quando aparece que está tudo bem, como eu digo assim, o Búzio respondeu com 16 aberto, 8, e o Oxalá responde, ó, a misericórdia está cantando para subir. É. Tá? Verdade, gente, a pessoa está na misericórdia. Agora, quando mostra as cartas, arruma aí, Eli, por favor, tá? Aí tá certo. Quando as cartas mostram dessa maneira... alertando, ela está fazendo um alerta. Um alerta e esse alerta é para que você pode. Cadê a minha Santa Clara? Por favor, vamos pedir para a Santa Clara clarear, limpar o céu de Porto Alegre, ajudar essa amiga. Ela vai ligar para nós, para o 3322-50, vai agendar uma consulta. Você tem sonho premonitório? Pode falar, Ellen. Ela precisa de uma segurança para esta família, para esse irmão e a só família. Só segurança? Eu acho que muito mais, uma Ellen. Uma segurança, uma limpeza. Muito e para a nossa amiga também. Precisa reforçar para conseguir dormir de noite. Ellen, né? Ellen, então, para que todos tenham o sonho dos anjos... E pense no Jerry Kine, né? Quem mais? Vamos pensar em quem? Qual é a solteira da praça? Tem novo agora, o Rodrigo Lombardi. Tá, quem? Rodrigo Lombardi. Rodrigo Lombardi? Tá, e mulher não tem? Ô, Guris, me ajuda aí. Eu vou chamar a Bruna Lombardi, ela já passou da primeira cozinhada. Já não cozinha mais primeira fervura. Mas tem um monte de mulher bonita. Vai pensar em coisa bonita. Mulher bonita, um bonito, gente. Pense em capeta. E que capeta? Ô Santa Clara, salve meu Gus, salve meu guerreiro, salve Jorge, salve Xangô, que hoje é o dia dele. Então, pra você que tá em casa, levanta a mão pro alto. Vamos pedir aí, ó. Vamos pedir pra você que tá aí, meio alagado em casa, muita fé nessa hora que vai passar essa chuva. Você vai arrumar, você é um guerreiro, é um lutador. Então, levanta a mão pro alto. Estique, estique, muita fé nessa hora. Relaxa. Sou, seu Pedro, o senhor já se alagou? Já, eu sei o que é isso. A Marista acontecia isso anos atrás. A gente sabe o que é esse fogo, então. Ó, levanta a mão pro alto, traz pro coração, mente aberta. Você vai superar. E pra essa amiga nossa que sonha horrores, Ellen. Que sonha com o capeta. A outra diz que vai morrer toda a família. Viu? Cadê a babadeira? Cadê? Dá licença, Isa. Pronto! Pedi pra Santa Clara, bati na madeira. E aí tá o nosso telefone pra você ligar. Vai resolver esse probleminha. Não deixa a casa cair, gente. Ah, seu Pedro, mas o demônio tá batendo na minha porta. E eu sei disso. Aí você vai deixar ele entrar. Que nada, vamos lutar contra essa carga, contra essa demanda, contra esse demônio que vem nos sonhos. Ou coisa que nem diz o pastor, esse diabo ruim. A gente libera. E olha, vai pedir pra Deus e pros orixás. E claro, né? Muita paz nessa hora. Olha, gente, e que Deus abençoe a todos. E a gente volta amanhã com algo mais. Um beijo do Pedro. Tchau, tchau.